Olá pessoal, mais um programa Pesca Verdade. Eu sou Marcelo Pires e vou estar apresentando para vocês, nesse programa, a carretilha Shimano Aldebaran. Tá? Então vou abrir aqui para mostrar como que ela vem. A gente tem aqui manual, que vem a vista explodida, o óleo Shimano, a chave, as buchinhas reserva, que é importante, o freio, uma capinha e a carretilha, tá? A carretilha Shimano Aldebaran, ela tem uma característica, por ser MG, a sigla MG, Aldebaran MG, é porque ela é de magnésio. O corpo dela é feito em magnésio. Ela é diferente das outras carretilhas que são feitas de alumínio, porque o magnésio deixa a carretilha mais leve. Ela fica muito leve. Essa carretilha pesa só 150 gramas, enquanto as carretilhas de alumínio pesam de 170 gramas para cima. A parte negativa de se ter uma carretilha de magnésio é que ela é mais fraca. O magnésio é um metal mais fraco que o alumínio e ele é altamente corrosivo, então é uma carretilha que não se pode usar no mar, nem no mangue. Tá? Ela é somente para água doce. Ela é MG7, ela tem aqui o numeral 7 depois da sigla, porque é que corresponde à velocidade de recolhimento dela. Ela recolhe 7 para 1, ou seja, cada vez que eu dou uma volta na manivela, ela dá 7 voltas aqui no carretel. É uma carretilha muito rápida, muito boa para a gente pescar com isca de superfície, hélice e algumas outras iscas artificiais. Tá? Ela tem um freio centrífugo de 6 pinos, tá? Como a outra Scorpion que nós falamos no outro programa. É o mesmo sistema de freio, tá? É as buchinhas que você sobe ou desce e vai regulando. O carretel super aliviado para arremesso. Ela é super compacta. Tá? A minha mão é pequena e ela cabe, dá quase para pegar a carretilha por completo. É muito bom para pegada, né? Para quem tem mão pequena, ela vai encaixar certinho na hora da pescaria para a gente estar utilizando. A manivela é pequena, eu acho que poderia ser um pouco maior, mas acho que não vai influenciar nada. Todas as especificações técnicas vocês vão estar vendo aí na tela, tá? Fiquem ligados que a gente vai também desmontar a carretilha para a gente ver por dentro como é. E agora a gente vai estar indo lá para a represa, no nosso escritório particular, para dar alguns arremessos e você está verificando como é que é o desempenho dessa carretilha. Tá ok? É uma carretilha que eu esqueci de falar, top de linha, e que o preço é de R$1.000 para cima. Tá? Da série de carretilhas de R$1.000 para cima. Podendo chegar aí até em algumas lojas a R$2.000. Tá ok? Então vamos lá para o escritório lá para a gente dar alguns arremessos nela. Olá pessoal, já chegamos aqui no nosso escritório do Pesca Verdade, aqui na represa de Furnas. Nós vamos testar hoje a Shimano Aldebaran, como eu já apresentei para vocês lá no nosso escritório. E nós montamos no mesmo equipamento de sempre. Quem quiser ver a montagem do equipamento é só entrar no site lá. No nosso primeiro episódio tem a montagem do equipamento. A linha, a vara é sempre a mesma, tá? A vara é 17 libras. Uma linha Power Pro de 20 libras. Eu vou estar usando aqui iscas de superfície de 6 gramas e meia a 10, 12 gramas e um jig. Se o peixe estiver muito manhoso para pegar, a gente usa o jig para tentar pegar algum peixe. O objetivo, como vocês sabem, é testar o equipamento. O peixe vai ser uma consequência do nosso trabalho aqui, tá? Mas o principal objetivo é a gente apresentar essa carretilha, todas as funções dela, e para a gente verificar se realmente ela é uma carretilha compatível com o preço, se ela é boa, se ela não é boa. Então a gente vai começar a dar alguns arremessos aqui. Eu vou estar fazendo aquela regulagem básica aqui que eu já expliquei para vocês mais ou menos como faz, tá?
eu vou deixar 3 pinos erguidos e 3 pinos abaixados. É a metade dela, tá? E conforme eu vou arremessando, eu vou vendo se vai ser necessário aumentar para travar mais o carretel ou não. Tá? O dia hoje está propício, não está ventando muito, está pouco vento. Então eu acho que vai ser uma boa estar usando essa carretilha hoje, tá bom? Então vamos lá, vamos dar alguns arremessos lá. Olá pessoal, como vocês viram, já fizemos todos os testes lá, conseguimos até pegar um tucunaré e os resultados, tá? É uma carretilha excelente para pesca com iscas leves. Nós usamos iscas de 6,5 gramas e depois eu fui alternando, subi para até 10 gramas, utilizei isca de hélice e é uma carretilha assim, específica para uma pesca leve. Ela tem só 4,5 kg de freio, é uma carretilha que o freio é baixo, mas ela arremessa iscas de muito leves com uma precisão incrível. Depois que passa de 8, 9 gramas, me parece que ela começa a chegar perto das outras carretilhas mais comuns. Ou seja, se for para utilizar essa carretilha para uma pesca na Amazônia, onde tem peixes maiores, eu não recomendaria, porque ela vai exportar como uma outra carretilha comum no arremesso e ela não tem a mesma força para você estar usando para peixes grandes desse porte. Já para uma pesca mais leve, com iscas leves de 6 gramas, 5 gramas, ela é excelente. Você consegue arremessar a isca muito longe e com uma precisão incrível. A leveza do conjunto que eu estava usando também é importante para esse tipo de pesca. Uma vara que pesa 120 gramas com uma carretilha de 150 gramas, ou seja, eu estava com um equipamento aí de 300 gramas no máximo com a linha. Eu pesquei o dia inteiro e não senti nada, como se não estivesse segurando nada. É realmente muito, muito boa assim, para as carretilhas que eu estou começando a utilizar de peso inferior a 170 gramas, uma das melhores que já utilizei. Gostei muito, o freio centrífugo é o mesmo da Scorpio que a gente utilizou na pescaria passada. Hoje o dia não estava com muito vento, então assim, eu não tive problema algum de cabeleira. Em dias com mais vento, esse freio da Shimano é um pouco falho, mas é uma questão de costume também. Já a pegada, eu senti assim total conforto, porque ela encaixa muito bem aqui na minha mão. Então é uma carretilha que você tem muito conforto de empunhadura para você trabalhar o stick ou a isca zara. É realmente fantástico assim. Você está puxando, parece que não está puxando nada. É muito boa. A regulagem de freio é muito fácil. Eu regulei uma vez aqui, aquela hora que vocês viram no vídeo, coloquei 3 buchinhas para baixo e 3 para cima,
e não precisei regular mais. Alternei iscas, não precisei mudar nem na regulagem aqui. Eu tava conseguindo dar arremesso assim perfeito. Então, carretilha para quem quer uma carretilha para pesca leve, média, para a Serra da Mesa já iria funcionar bem, Lago do Peixe. Essa é uma carretilha excelente para formar um conjunto de uma vara de 14 libras, máximo 17 libras, que era essa que eu estava usando. Carretilha excelente. É isso aí. Fiquem ligados, mandem e-mail com sugestões. Nos próximos programas vocês vão estar acompanhando aquelas outras carretilhas que a gente mostrou aqui, a Quantum Exo e a Revo MGX, que são concorrentes diretos dessa carretilha, ok? Obrigado e até a próxima.